Fala rapaziada, aqui é o Lupe e hoje tá para mais um vídeo de My Hero Academia Ultra Impact. E eu já recebi alguns comentários para eu gravar sobre a VE Tower. Como que a VE Tower funciona? Eu tenho algumas dicas para passar para vocês, que é o que eu faço, o que eu estou fazendo para upar meus personagens, conseguir fazer a VE Tower com mais facilidade e como que ela funciona. Então bora lá pro vídeo. Eu acredito que o vídeo vai ser bem rápido, que não é tão difícil de entender a VE Tower. É difícil fazer, para conseguir completar ela porque quando você está no início do game. Mas não é tão difícil de entender. Então, bora lá. Só para rapidinho, vamos aqui no level up, que daí eu já vou mostrar para vocês qual é a estratégia que eu estou usando. Vou fazer aqui, né, meus três level ups, que daí eu vou conseguir experiências para conseguir upar meus personagens. Então, já vou pegar aqui 18. Temos as experiências para pegar aqui. Memórias, lembrando, complete até o nível 7, não faça farm abaixo disso, que dá muito experiência, né? Então, bora lá fazer aqui rapidinho, já só vou pegar meu goldzinho, coisa rápida, dá pra pular tudo. Pegar tanto a experiência de personagem, de memória e o gold para o jogo, que depois usar o gold, obviamente, na Gear Shop. Então, rapidinho eu vou falar sobre a dica só, porque a VE Tower, como que ela funciona? Cada andar que a gente tem aqui, a gente tem acho que 9 andares, temos 9, na verdade não andares, temos 9 etapas, stages. Quando a gente clica num stage, a gente tem 9, tem 3 andares, tem um floor 3, floor 3, ah, vocês entenderam, né? Dificuldade B, A e S. Então, obviamente, vai dando mais com o tempo. A, B, no nível que eu estou agora de poder, às vezes eu nem monto um time relacionado com os tipos que estão aqui embaixo, porque os três times que eu montei já estão tão fortes que 81 é muito pouco. Então eu sempre consigo passar mesmo eu estando em desvantagem. E aí no Floor 3 eu tenho que montar um time específico para isso aqui. Então, vocês já perceberam que as etapas elas têm tipos que vão ganhar Effect Type, então eles vão ser mais forte nessa etapa. Então temos a etapa B, A e S. E todas as etapas desse andar aqui, desse stage, as tipos verde e azul ganham vantagem. Então você tem que montar um time que tenha verde e azul. Beleza, então isso aí é bem simples de entender. Então aqui nos personagens, eu até fiz uma anotação rapidinho aqui que eu anotei, que eu peguei aqui no meu celular. Eu tenho um personagem aqui, ó. Se eu botar level up, já aparece todos os personagens, mas eu vou botar só em personagem mesmo, normal, e os que eu já upei tudo não aparecem mais. Então aqui, ó, eu tenho uma anotação, tá aqui, ó, eu tenho personagens azuis, eu tenho quatro personagens, não, eu tenho três personagens azuis que estão já do nível 50 para cima. Estão no nível 50 para cima, então tenho aqui, ó, nível 80. Temos um nível 50 e 50. Tenho três personagens. Na verdade, agora são quatro. São quatro. Tá anotado aqui embaixo, mas eu acabei não vendo. Então, eu tenho quatro personagens azuis do nível 50 para cima. E essa é a intenção. Para você não passar com tranquilidade, mas ter mais facilidade. Tenho do vermelho também. Tenho quatro personagens vermelhos dos 50 para cima. Então, aqui, ó. Um, dois, três e 4. Então eu tenho 4 do vermelho, 4 do verde, 1, 2, 3 e cadê? Cadê o outro verde? 1, 2, 3, 4. Eu não contei com a energia. Então temos o roxo também, temos 4 personagens acima dos 50. Então temos o Wolf of Run, 2 que é do evento, então é muito importante fazer o evento e você ganha uma personagem full. Minha personagem aqui ela tá completa, ela tá com tudo, tudo feito, tudo feito. O ability board dela tá completo, todos os ability board, as skills, não tem como, tá normal, né? O ability board tá aqui, ó, completo, totalmente, o ability hold, o ability pieces, tá tudo completo e o level up dela também já tá no máximo. Então, uma personagem full para vocês e destruction. Então, ela já tá contabilizando aqui no roxo como uma também. Então, duas roxas, temos dois e 4. Esse aqui eu preciso upar, então, ó, obviamente eu já vou upar aqui para deixar no acima do 50, acima do nível 50. Eu só vou botar aqui para passar do 50, que depois eu vou me organizar melhor para upar os personagens aqui
Então, quatro personagens nível 4 roxos, quer dizer, quatro personagens roxos acima de 50, nível 50. E o amarelo eu estou com dificuldade, eu só tenho dois personagens amarelos com nível 50. Temos a, esqueci o nome, a Giro, acho que é a Giro, e a Momo, que são dois personagens que já estão acima do nível 50. Por que eu estou falando para vocês? Porque se eu tiver quatro personagens de todos os tipos, de cada tipo, quatro personagens de cada um dos tipos, fica mais fácil de eu conseguir passar na V-Tower. Porque como que a V-Tower funciona? Quando a gente entra aqui na V-Tower, você pode ver, né? Vamos pegar aqui. Então, quando a gente já tá aqui dentro da V-Tower, lembrando que a gente tem três tentativas todos os dias, então é muito importante fazer você fazer todos os dias as três para você conseguir essas moedas. Na Gear Shop, eu estou focando primeiro em liberar o personagem All Might. E a gente ganhou um personagem, um R All Might, vem comprando lá. Então eu vou comprar aquele lá, que também é um personagem amarelo e vai ajudar a conseguir completar depois mais fácil as coisas. Mas vamos pegar aqui, ah, vou pegar, sei lá, deixa eu ver um que tá aqui, eu acho que eu tenho um pouco ponto. Vai o Bakugou mesmo. Então aqui a gente tem o andar B, andar A e andar S. Eu vou botar aqui no andar S, eu não sei se eu já fiz. Mas vocês conseguem perceber que aqui a gente consegue ver qual que é o personagem que a gente vai enfrentar. Então aqui no primeiro andar a gente tem o amarelo, então o roxo ganha vantagem, porque a gente vai enfrentar um personagem amarelo. Aqui o roxo ganha vantagem e aqui o vermelho ganha vantagem. Então a gente tem que lembrar disso. Roxo, roxo e vermelho. Isso, quando a gente for montar o time, a gente tem que montar dessa forma. Então vamos entrar aqui, ó. Então já vou dar mais ou menos como eu iria montar meu time. Deixa eu botar um change group aqui, 10, que tá fechado, né? Não tem ninguém. Temos agora o andar 1, roxo, roxo e vermelho. Então a gente vai montar esses aqui com personagens roxos principais. Então a gente bota os dois personagens principais roxos que a gente tem. Eu tenho roxo, cadê? Tem esse aqui, mas como é o mais poderoso, eu vou botar outro aqui, cadê? Vou botar o, sei lá, o Mineiro. E aqui no segundo time a gente bota outros personagens roxos, que é esse aqui e esse aqui, cadê? O Todoroki. Então, dois principais, como eu tenho quatro personagens roxos, já tenho dois roxos aqui e dois roxos aqui, porque eu vou enfrentar o amarelo, então eu vou ter vantagem. No terceiro, a gente pode enfiar STR, então que são os personagens de vermelho. Então eu vou botar todos os personagens de vermelho que eu tenho. Aqui vai ser muito fácil de passar. Deixa eu ver, eu tenho quatro só personagens de vermelho, né? Então vou enfiar todos os personagens de vermelho que eu tenho. Vermelho tem vantagem, um verde, azul. Aqui vou encaixar o outro Bakugou. Aqui eu boto o STR que vai vir. E aqui eu boto o Soul Hawks. Pra dar aquela. Não, aqui eu vou botar o outro STR mesmo. Que eu vou. O time já tá muito forte. Então aqui ó, 150. A gente precisa de 110, eu acho. 120. Pra passar. Então já temos isso aqui. Temos esses aqui. Então eu já vou encaixar outros personagens aqui mais fortes que eu tenho no jogo. Eu vou encaixar a Nejira aqui, vou encaixar o Hawks aqui, sempre tendo um suporte no time. Aqui eu já vou encaixar o Todoroki. Aqui eu vou encaixar meu segundo mais forte. Cadê? Ó, vou encaixar a Uraraka. Aqui eu encaixo a Destruction. Deixa eu ver. Nenhum desses aqui vai. Isso aqui vai estar em desvantagem, acredito. Não, não vai dar de vantagem porque vai ser amarelo contra amarelo, mas não vai ter fraqueza. Então aqui eu vou botar azul, dá pra botar? Vê se dá pra botar azul. Eu vou botar a Momo, que eu acho que vai encaixar melhor. Então eu já montei aqui meu time para fazer a V-Tal. Lembrando que o andar 1 eu vou lutar contra o roxo ganha vantagem, roxo ganha vantagem, vermelho ganha vantagem. Então assim tá o time. Então aqui, roxo ganha vantagem, dois roxos. Aqui no segundo, roxo ganha vantagem, dois roxos. E no terceiro eu enfio um monte de STR para dar muito dano. Então vai passar fácil, fácil. Então você bota as suas cartas, as suas memórias, que já ajudam bastante no poder, aumenta muito o poder do time de vocês. Aqui eu vou botar essa aqui que aumenta poder para homem. Essa aqui, a Nejire, aumenta a vida. Aqui eu vou botar, aumenta o Bruto Togashi.
Aqui, cadê? Tem uma carta boa pra ela. Essa aqui, ó. Que aumenta MNT, que essa é amarelo. Temos também aqui. Temos que encaixar. Eu vou encaixar a do próprio banner, né? Que a gente ganhou. Cadê a do próprio banner? Aqui, ó. Não é uma das melhores, mas como eu ganhei, usei, né? Tá full. Temos o. Não sei qual colocar nesse. Eu acho que eu vou botar só aumento de poder. Aqui vai ser o aumento do próprio Pro Hero. Uraraka. Nem sei porque eu tô mostrando essas coisas pra vocês, mas né? Mostra aí rapidinho. A Uraraka é. Vou botar resistência, né? Pra ela ter mais resistência, que ela tem umas passivas parecidas com o Kirishima. Eu vou botar minha. Essa outra carta aqui também, que dá poder pra MND. E o Endeavor, obviamente. STR. Aumenta o poder de STR. Kirishima, essa carta que é muito versátil, é boa. É, Bakugou. Bakugou, o que que eu boto no Bakugou? Ah, essa aqui aumenta o poder de personagens da turma UA. Então eu vou botar aqui. Temos o outro Bakugou. Outro Bakugou eu vou botar. Cadê? É, eu acho que esse aqui aumenta o poder de personagem masculino. Será que tem um poder, uma carta aqui pra aumentar o crítico dele? Crítico. Quero crítico. Pra aumentar o crítico. Pô, tem aqui pra upar ainda. Tá. Vou botar essa aqui mesmo. É, que diminui o speed mesmo e. E vou botar essa aqui que aumenta o poder de personagens Pro Heroes e aumenta o critical rate. Então, esse foi o time que eu montei. Vocês já perceberam, ó, 219 vai passar com facilidade. 180, não sei se vai passar com tanta facilidade. 217 vai passar com facilidade. Esse aqui vai ter bastante vantagem, porque tem dois personagens DST. Então, eu vou fazer aqui rapidinho e já volto. Não sei se, não sei por que eu fiz a introdução de novo, mas voltei aqui, já completei a B-Tower que eu tava fazendo. Deixei totalmente tudo no automático. Eu ganho mais pontos se eu estiver usando os personagens certos para aquele específico andar, né? Então aí, ó, 4.700 e poucos pontos. E até fui pegar uma melancia, né? Deixei. Fui. Deu para fazer com tranquilidade o stage. Eu acho que a gente fez do Endeavor. Qual que a gente fez? Midoriya? Agora eu já esqueci qual que a gente fez. Mas a gente conseguiu já passar com facilidade e tranquilidade. E fiz totalmente no automático, aquela dica que eu passei de como fazer só quatro personagens STR. Depois, obviamente, depois que você upar todos esses personagens de quatro personagens de cada tipo, upar no máximo, aí tu começa a upar um de pouco em pouco cada personagem de cada tipo. Mas seria isso, ó. Passei com facilidade, agora eu vou guardar as minhas moedas desse evento B e tal, que são as moedas verdinhas, para conseguir pegar o All Might. Ele não deve ser bom, não sei. Mas ele é um personagem 1R, tem bastante poder e é um personagem MND que eu tô precisando e está faltando no meu time. Então, seria isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um resumão de como funciona a V-Tower, as dicas que eu posso dar para vocês que ajudam bastante. E é isso. Falou, é nóis e até a próxima.